O especial Terceira Via está de volta e aqui nesse último bloco nós recebemos a super bonita Priscila Bezerra, nossa Mais colunista social. bonita. Perdão, a mais bonita. Priscila Bezerra, seja bem-vinda, Priscila. Obrigada. Pedro Nicolas, também o nosso novo apresentador aqui junto com a Bel. A gente tem muita novidade aqui no sistema Terceira Via. Vamos ficar ligadinho nesse bloco e a gente vai passar tudo para você. Priscila é a nossa vizinha de estúdio, está ali logo do nosso Exato. lado, mais bonita, não é super bonita, é o mais Mais bonita, bonita. que está começando na Super terça-feira, bonita né, do Priscila? GNT. Exatamente. É o concorrente do Terceira Via. Ah. Poxa, me ajuda, né? Mais bonita com Priscila Bezerra. Você já Isso aí, se gravou, Deus. né? Já teve nas Gravamos, ruas. sim. Conta pra gente o que que a gente vai poder encontrar Então, nesse primeiro programa. O programa está trazendo. Eu já tive um programa aqui e agora a gente É está o com esse novo segundo, projeto, é um né? novo ciclo, né, profissional. E Fábio falou, Priscila, vamos fazer, você tem condição, porque a gente já está na coluna e a gente sabe Fábio que é uma Paz, nosso diretor. responsabilidade. E eu tenho também o meu Instagram, que realmente é o que eu tenho aí de. Todos os dias de forte, né? Que é a mídia social, o mundo digital. Então, é um desafio, mas a gente tem que começar e tem que colocar na rua. E à medida que você começa, é impressionante como que as pessoas começam a te procurar É uma naturalmente. grande visibilidade, É, porque né? quando a gente faz o que a gente gosta, eu digo que esse início foi bem tenso, porque até Natal, dezembro, você e articula, e encaixando aí, né? Programando essa agenda, para mim não é fácil. Quem me conhece sabe disso, mas a gente estreia amanhã, estreia dia 20, dia 17, Terça-feira. às 22 horas. Então, e eu falo pelos cotovelos, vocês estão vendo. A gente vai aprender a ficar mais bonita com esse programa? Então, o programa é direcionado, é bem direcionado para as mulheres. A gente vai ter, sim, convidados masculinos, a gente vai falar de um contexto geral do mundo feminino, mas não que seja só para mulheres, né? Então. E vamos conversar também sobre muitos assuntos, não só a beleza externa, mas sim a beleza interna, que eu acho que as mulheres hoje em dia a gente está precisando falar mais disso. Então é um programa realmente para falar de tudo que engloba esse universo feminino, beleza, moda. Eu quero receber no estúdio pessoas para a gente conversar de uma forma bem descontraída. E é Priscila, isso. você é muito atuante, né? No Instagram, nas redes Eu sociais. tento. Você é bastante atuante. O programa de televisão seria uma espécie de desdobramento do que você tem produzido nas redes sociais? Sim, seria Um complemento? exatamente, porque eu acredito muito na Terceira Via, eu acredito no jornal impresso, eu gosto disso. Eu acredito na TV daqui, eu acho que a TV daqui está crescendo muito e está chegando a muitos lugares. Então, eu realmente aceitar esse desafio, esse novo ciclo, foi realmente porque eu acredito, entendeu? A gente deseja Então, muito boa eu acho que vai ser sorte. muito bom, já está sendo. E temos aqui também o Pedro Nicolas e a Bel Nunes, que está com a gente desde o início do Terceira Via. E o Pedro e a Bel se juntaram e vão apresentar também um programa Mickey do Bell. Universo Olha aí. Geek. Fala pra gente, Tô curiosa, gente. fala pra gente, Pedro, dessa experiência, como é o programa? Inclusive, nós vamos ser vizinhos de vocês aqui também. Somos todos vizinhos, Estamos nós vizinhos três. aqui. Família. Então, Que nosso bom. programa vai ser sobre a cultura nerd em geral. Nosso primeiro programa a gente gravou num evento de videogame que teve aqui na cidade, cobriu o campeonato, e a gente ia abordar esse assunto que tem surgido aí com força na mídia e tal. Vocês têm um público específico, e não é só o público infantil. Quer dizer, não é o público Não infantil. é, Eu é é o o nerd. meu Na verdade, o muito. nosso público ele é mais jovem, assim, adolescente, jovem, adulto, e a gente vai tentar abordar questões como a tecnologia, como investimentos, atualidades desse universo jovem e universo geek, né? O universo nerd também, que hoje em dia a gente tem usado mais esse termo. Explica um pouquinho pra gente a diferença entre geek e nerd, assim, Eu não ia perguntar entendo sobre muito isso, que bem. eu acho que essa denominação de nerd mudou muito, né? Mudou muito e ela cresceu muito. Então, se antigamente a gente tinha os geeks, que eram só aqueles que ficavam no jogo ou na tecnologia, na programação, no software, e o nerd era aquele que só estudava ou só jogava, só lia quadrinhos, hoje a gente tem esse conceito de nerd que é muito maior, né? Que abrange esses dois grupos, digamos assim. Além também dos otakus, né? A gente pode dizer, Que Pedro, são? que são os fãs da cultura japonesa no geral, Ah, né? minha São os. sobrinha.
os leitores de mangás. As pessoas que escutam K-pop. Sofia, minha sobrinha, e a Raquel também são loucas pelos mangás. Sabem tudo do Naruto e choram e se comovem com o Naruto. E o nosso objetivo é esse, né, Pedro? Tentar abraçar todas essas tribos, assim, para conseguir falar sobre uma cultura pop. Você é um consumidor desse tipo de literatura, de produtos? Totalmente. Eu tava lendo ontem, na verdade. Eu assisti um anime novo. E eu, particularmente, sou novo na parte do mundo oriental. Eu prefiro o ocidental por enquanto, mas eu gosto muito de anime, já vi lá, mais de 1000, provavelmente. Hoje o cinema influencia muito vocês? A indústria do cinema está muito ligada também, tem uma conexão. Com certeza, né? Com certeza. As adaptações dos mangás, das HQs, têm crescido muito, muito. As plataformas de streaming também têm apostado nessas adaptações. É um mundo tão novo para mim, isso. E olha que eu tô agarrada. Mas você era fã do Homem-Aranha, não era? Sim, não, Superman, sim. Marvel, mas essas denominações, eu tô assim, ó. A gente cresceu com a Marvel. Tá aprendendo uma aula que você tá assim, ó. A gente cresceu com aquele sorrisinho, tô entendendo tudo. É uma outra geração. Exatamente, mas eu acho o máximo. Também tô descobrindo agora. Isso é muito legal. Os filmes de ação dos quadrinhos? Não, na verdade, eu fui muito ligado também. Sempre fui mais autista em relação a isso. Muito bem. Autista viajante. Então, diferente. A gente pensa em trazer um pouco desse universo do YouTube pra TV, sabe, assim, porque... Porque você tem um canal e começou, né? Comecei no YouTube, canal Guria Migrante, lá, aí, abordando, né, literatura e quadrinhos também, mas me juntar com o Nicolas, né, Pedro Nicolas, né, é interessante porque eu conheço mais essa parte oriental dos animes, do K-pop, e ele essa parte mais ocidental, DC, Marvel e filmes. O que você destaca desse universo ocidental? A gente... Também tem os jogos, né? A gente não fala muito, mas games, tem, né? Um grande esportes que está ganhando muito força. Campeonatos mundiais com prêmios milionários, rodando o mundo todo. E a gente pode também falar sobre esse tipo de assunto, tecnologia, investimento. A gente está pensando em fazer sobre isso também, né? Você já participou, Pedro, de algum campeonato? Eu não, já fui gravar do meu amigo, que joguei sempre com ele da minha infância, e ele chegou em segundo lugar, então fiquei feliz. Porque... Que jogos, por exemplo, são mais destacados hoje? League of Legends, Dota, são jogos MOBA, MOBA, né? Também tem o CS, que é First Shooter... Não? Tem que colocar legenda e explicação. Que são jogos... Esse é do LOL, né? League of Legends. Bola língua. Teve no Boulevard recentemente. Foi esse que a gente cobriu pra fazer nosso primeiro programa. Viu, gente? Eu entendo um pouquinho. Eu sei que teve no Boulevard. Não tem nada. Eu tenho um filho de 11 anos e ele nunca gostou de esporte. Nunca levou muito jeito mesmo, eu incentivando. Só pratica natação. E aí, só que ele joga muito bem, ele é muito inteligente com tudo que é tecnologia. E aí ele ganhou um videogame, YouTube, né? Ele falou, mãe, deixa eu jogar mais uma vez só hoje, porque tem a hora que pode jogar. Porque eu sou muito bom e aí meus amigos me chamam para jogar toda hora, porque eu sou o melhor. Então, você vê, até nos jogos, eu vou tirar a dor de cabeça que isso traz, tá, gente? Tomás. Mas nessa parte, desenvolve também o pensamento rápido e esse lance de ser aceitado pela turma por ser... Os videogames hoje, eles têm o recurso de você jogar online com amigos, né? Exatamente. Essa foi a grande sacada, assim, da gente ter coberto esse evento, porque são dois times de 5 pessoas em um jogo de estratégia. Então, isso é muito interessante, A gente precisa voltar a falar mais desse assunto, inclusive de literatura eletrônica. Porque eu fiz uma pesquisa na UENF, que uma americana disse que toda a literatura hoje nasce eletrônica. E ela passeia também pelas redes sociais e pelos jogos dos games, né? Isso tudo está inserido nesse universo multimídia, digamos assim, esse hibridismo. Olha, eu quero agradecer a você, Pedro Nicolas, Bel Nunes, Priscila Bezerra, Rildo Júnior, pela presença de vocês aqui. Sucesso. Obrigada. No Mais Bonita. Sucesso. Obrigada. No Bel e Nick. Nick Eu Bell. Queria convidar todo mundo Bell. E relembrar aqui que vai ser no dia 21, no próximo sábado, às 17 horas, a estreia do programa Nick Bell. Fique ligadinho aqui no Terceira Via TV. Tem muito, muito conteúdo pra gente. E o especial Terceira Via vai ficando por aqui. A gente agradece a sua audiência e até o próximo encontro. Até.